E aqui a rodovia dos imigrantes passa toda hora um ônibus da Piracicabana aqui, ó. Tá? É... E espécie de luxo, né? Vem de Santos, Piracicabana, vem de Peruíbe, Itanhaém, Praia Grande. E a outra é a Rápido Brasil, que vem de Guarujá, Santos. E mais um chegando ali, ó. É. Aviação outra. E daqui você não consegue visitar o pico, porque ele tá aqui pra trás dessa mata aqui, ó. Mas consegue ver a Serra da Cantareira lá. Mostrando assim de longe. Ah, e é rota de avião aqui. Tá? Esse dá pra ver aqui passando. É rota de avião. Esse virou pra cá, mas ele passa tudo ali assim. Faz sentido o rio, né? Vai pela beira do mar. E aqui na frente passa a avenida aqui que vai pra sentido Diadema. Passa pela Luz Bem aqui. Passa mais um antes da outra aqui, mostra pra ele. Tá? Outra não, tá pro Brasil e... Ah, vou aproveitar também um da outra lá atrás. Toda hora, Santos, São Paulo, né? É a rota mais... É a rota estadual que tem mais fluxo de passageiro, é essa aí. Passa toda hora. E ali um da outra. E aqui na frente aqui, ó, passa os trólebus bem aqui. E aqui por dentro. E aqui passa os ônibus da área 6, né? É os ônibus azul aí. E esse corredor do meio aqui é dos trólebus, tá? É a Mob Brasil que roda aqui. Lá pro Grajaú é mais é a aviação Grajaú. E lá na frente, lá, ó, aquela serra lá no fundo, lá, pro lado de Itapecirica, da serra, tá? E aí passa os trólebus aí, como eu falei, ó, tá? Aqui. E o Pico de Jaraguá deve estar bem aqui pra trás. Eu vou tentar mostrando ele aqui do outro lado. Vou passar pro outro lado, vou ver se eu consigo visitar ele. E aqui passando em cima da rodovia dos imigrantes, tá? É, eu... Acho que não vou conseguir avistar ele daqui, tá? Ele tá atrás desse conjunto de casa aqui, ó. Aqui eu... Deixa eu ver onde eu vou. Mas eu vou tentar ver se eu mostro ele pra vocês, tá? E aí, descendo no sentido baixada, né? Aqui, tá? É isso. E a rota de avião, como eu falei aqui, né? E agora eu viajando de pé pela Imigrantes. Olha como é gostoso viajar de pé. É bom demais, gente, andar de pé. Ó, o avião aqui, a rota do avião passando bem aqui. Dá pra ver fazendo a curva. Lá os drogues lá em cima passando, na parte de cima lá. Tá? E aqui a rodovia das Imigrantes chegando em São Paulo. Tá? Muito bom andar, hein? Chegando em São Paulo de pé. Ó, vou ver se eu consigo mostrar ele assim, ó. Aqui acho que vai dar pra ver bem ele, ó. Tá? É essa árvore aqui que atrapalha, gente. Mas deixa eu ver se vocês conseguem avistar ele aqui, ó. Acho que deu pra ver ele aí, né? Esse pico ali. Ali é ele. Tá, aqui da rodovia dos imigrantes dá pra ver o pico do Jaraguá. É isso. Aliás, acho que daqui dá pra ver melhor ainda. Deixa eu ver. Acho que deu pra avistar aí, ó. Esse é o pico do Jaraguá aí, bem. E olho nu, né, pelo celular, não sei se a imagem fica boa, mas aqui estamos na rodovia dos imigrantes aqui, tá?
sentido aí vai pra Baixada. E lá passa os córregos lá em cima. Acabando deixando o cometa para trás. É, e aqui dentro do parque aí que o maníaco do parque botou o terror aqui, hein? É, tem uma placa aqui escrito Jesus, né? Aqui tipo um monte aqui, ó. A gente, o pessoal vem orar aqui, que tá até escrito Jesus aqui. E aqui tá escrito Jesus, Jesus. E isso que tá escrito ali é da placa aqui, gente. Ver se vocês conseguem enxergar aqui. É o celular, é. Ó, lugar de oração aqui. Tá? Mas independente, aqui é onde que o maníaco do parque matou bastante mulher aqui dentro desse parque aqui. Tá? Eu que sou homem, dá medo de andar aqui dentro. E é isso. E tchau, tchau. Ah, só mostrando o lado de lá, ó, que tem a outra serra, é a Serra do Mar lá, ó. Sentido litoral. E é isso, né? Mostrei o lado de cá, a Serra da, o Pico do Jaraguá lá, a Serra do Cantareira, Serra do Mar do lado de lá. E aqui a avenida onde passa os trolleybus aqui que vai pro terminal Jabaquara. Então eu vou deixar aqui como região do Jabaquara, né? Aqui, tá? E passa os ônibus da Next Mobilidade aí no corredor e esses aqui também. Isso aí. Os ônibus municipal andam por fora aqui. Olha eles aí, ó. Tecnologia que te move. O slogan aí da Metro, tá? Tem esses bastante Scania também aqui, dela, de 15 metros. E é isso, hein? Deixei bem um vídeo bem legal aí. Mais um aí, ó. Indo pro terminal Jabaquara, né? Eles vão voltando aqui, vai sentido Diadema, São Bernardo do Campo, né? É, região do ABC, São Caetano, né? Toda essa região aí da ABC. Tá? E faz integração no Jabaquara com o metrô, né? Com a linha 1 azul. Tá? E como eu falei, né, no início do vídeo. Lá pro lado lá, a outra parte da serra lá indo pra lá. Lá no finalzinho lá é sentido indo pra região do Taboão e pra Cerca da Serra. Tá? É isso. E por fora aqui, como eu falei, né? Passa os ônibus municipal, não anda dentro do corredor, só os ônibus da metro aí. Os municipal aí. É a Mob Brasil que roda mais por aqui, né? A Mob Brasil. Ah, já lá pro lado do Grajaú, quem roda mais é a Viação Grajaú. E é isso. E agora sim, tchau, tchau.